chegamos. Está tudo bagunçado, mas tudo bem. Eu ia mostrar a mala do Heitor, mas a minha mala tá junto com a dele. Então, tem umas roupas minhas aqui, os remédios dele aqui, alguns paninhos de boca, fralda, trouxe metade de um pacote ainda cheio. Tem umas meias perdidas, porque eu fui arrumando e minha mãe foi colocando mais coisas, né? Aqui tem mais remédio, que inclusive tem que dar pra ele. Desse lado tá as roupas dele. Inclusive, não vai ser uma boa ideia abrir. Vou fazer mesmo assim. Tá tudo, as roupinhas dele aqui, toalha. Tem de tudo, gente. Tem milhões de tipos de roupa. Porque a gente não sabe, né? Calor, frio, e ele molha e suja muita roupa. Então, estamos aqui. Logo vamos almoçar. Ele tá morrendo de sono. Dormiu 40 minutos na viagem. Mas agora no fim da viagem a gente acabou de pegar no sono de novo e a gente chegou. Então, coitadinho, né? Mas fazer o quê? Eu sofro na mão do meu papai. Eu sofro. Ai, Deus. Bravo, né? Não liga pro vovó. Aí, tá vendo a mão dele? Ele tem que pôr na boca depois, hein? Não liga pro vovó. Olha assim, ó, a foto. Já pegou de foto aí, viu? Já? Já? Banheira grande gelada que você nunca vai gostar de entrar. Não, se for manter as preferências atuais sobre água quentinha, não vai gostar de rio nem de mar, né? Talvez com um ano mude de ideia. Ai, ai, já é domingo. Choveu hoje. Estamos passeando aqui por fora. Que o Heitor tá meio sentido, meio tristinho. Ui, não me faça ter esse tipo de susto, amor. Eu já me cago de medo de cobra e você. Ai, meu Deus, não fala isso pra mim. Odeio muitas folhas cobrindo minha visão. Eu gosto de passear no mar, eu gosto de ligar no mar. Mas eu estou ligando na natureza, não, bem natureza. Hã? É bem natureza. Ah, é natureza sim. Não, é muito banana. Sim. Monocultura dos matas, os matas filhados. Tá. Tudo bem. Que olhinho. Everything that brought me alive. Oh, we're all like monsters, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. Oi, gente, hoje é segunda-feira, dia das crianças. Já estou em casa desde ontem, né? E hoje a gente vai na minha sogra, na mãe do Ricardo, pra ele visitar outra avó, né? Nesse dia das crianças, enfim. Estamos indo lá almoçar daqui a pouco. Mas antes de finalizar esse vlog, né, que foi basicamente sobre a nossa viagem, eu não consegui gravar tanto lá. Eu queria gravar a gente tirando foto, mas eu tive que tirar foto correndo do Heitor e
Enfim, do meu priminho, eu também tirei umas fotos correndo. Porque, do meu priminho, porque ele não gosta muito de foto. E do Heitor, porque ele tava também meio nervoso. Então, foi umas fotos rapidinhas. Mas eu vou fazer um vídeo especificamente sobre isso. Tirando fotos do Heitor, e aí eu peço pra alguém gravar. Enquanto eu tiro foto e vou explicando. Ainda quero fazer isso, ainda vou fazer isso. Só não consegui fazer lá como eu pretendia. Mas mostrei um pouco da viagem pra vocês. Mostrei um pouco de lá, né? Como a gente ficou lá, o Heitor passeando, etc. Enfim, mas foi basicamente isso. A viagem de volta, ele ficou... Depois que a gente parou no posto, que eu mostrei amamentando e tal, ele ficou uns 30, 40 minutos do resto da viagem chorando, porque ele não gostou de ficar na cadeirinha daí, porque daí ele não ia mais dormir. Foi um caos. Mas conseguimos chegar em casa bem. E me pediram pra falar, acho que foi no último vídeo, no... De vocês, assim, é tipo antepenúltimo, enfim, pra comentar sobre o Jill. O que eu achei, se tá me incomodando, se eu me acostumei, como que tá sendo, enfim. A minha irmã, como eu falei, e algumas pessoas sentem dor pra colocar, eu não senti essa dor pra colocar, nenhuma, zero. Depois de colocar a cólica, que eu senti bem, mas bem levinha, tipo, comparado com o que eu sentia de cólica antes de engravidar, nossa, não consigo nem comparar, assim, zero, praticamente zero. Só que eu tive vários dias de cólica, alguns eram um pouquinho mais fortes, assim, mais comparado de novo com o que eu tinha antes, basicamente nada. Mas eu tive vários dias, assim, de cólicazinha. E eu fiquei, deixa eu ver, agosto, setembro, outubro, quase 2 meses inteiros sangrando. Então, essa parte não foi legal. Agora que tá normalizando, mas eu não sinto dor, não sinto incômodo, obviamente. Eu acho que nem tem como sentir o Dio lá, incomodando, enfim, eu acho que se você sente o Dio, deve estar fora do lugar, né, porque eu acho, pelo menos, que não tem como sentir lá dentro do útero, né, mas enfim, não sou especialista, mas pra mim, assim, não sinto incômodo, não sinto dor, a única coisa que eu não gostei é que realmente, não sei se meu corpo não se acostumou, até eu mandei mensagem pra minha médica, ela disse que se continuasse eu ia ter que ir lá, mas daí meio que tá normalizando agora, e eu tenho uma consulta em novembro, então eu vou deixar pra ver em novembro, mais um mês aí praticamente, como que se adapta, mas tirando isso de coliquinhas alguns dias e que eu fiquei tendo como se fosse um sangramento de escape, assim, tipo, por 20 dias, 20 dias, por 2 meses quase, não sei de onde tirei 20 dias, foram as partições, de resto, tá tranquilo, mas assim, gente, eu sempre tive esse sangramento de escape com anticoncepcional também, tá, que foi um dos motivos que eu tinha parado, eu sangrava, tipo, por 20, 30 dias, do nada, assim, depois de 6 meses usando anticoncepcional. Então, eu não sei exatamente o que acontece. Mas vamos ver, eu vou atualizando vocês do Dio. Eu respondi basicamente o que ela perguntou, não incomoda, tudo ok, não senti dor. Mas tem esses poréns aí que vamos ver se eu me adapto, né? Ainda precisa de uns meses, talvez, pro corpo se adaptar, mas... Mas gente, então vou encerrar esse vlog por aqui, porque já falei demais. Espero que vocês tenham gostado. Prometo fazer os vídeos de fotografia, prometo. Vou gravar mais vídeos de fotografia que eu sei que vocês gostam. E é isso, um beijo e até o próximo. Tchau.